Como dei início, a Amazon, uma conferência de liderança para a atualização de dados da situação epidemiológica de Covid-19 em Nevisão. Como habitualmente, não fazia referência à situação global da pandemia, a situação no país da CDAO, no país das que faz fronteira de emissão, e não detalhada a situação da emissão, ou algumas atividades de maior destaque nos últimos anos. A situação global no mundo da Covid, contrariamente às últimas semanas, não verifica um aumento tanto do número de casos, soma de óbito, tanto óbitos, número de casos aumenta à volta de 4% em relação à semana precedente. Deve que a tendência foi outro de diminuição, na última semana foi de aumento de cerca de 4%, tanto número de casos, soma óbito no mundo inteiro. Na África, a situação continua na tendência à redução. É verificado mais de 20.323 novos casos confirmados do Covid na região africana e registado mais de 655 óbitos, que está correspondendo a cerca de 5% de redução em relação a dados de semana precedente. A nível de países de sub-região, concretamente países que estão a fazer fronteira, Guiné-Bissau, na Guiné-Conakry, verificada redução considerável do número de casos, cerca de mais de 100% de redução, porque é verificado mais de 33 novos casos contra 81 casos que verificado na semana precedente. E na Senegal, também, é tendência mantida a redução de novos casos a cerca de 64% de redução em relação à semana precedente. Na conjunto de países da CDAO, tendência em termos de novos casos e de uma redução significativa, mas já em termos de óbito e houve uma recrudescência, maior número de óbitos em relação à semana precedente. Analisando caso a caso por países, notou-lhe como a uma semana anterior, a Nigéria e país que registra o maior número de casos e também maior número de óbitos, já não teve segundo lugar em termos de novos casos do pulso de Nigéria, mas sim número de óbitos que é tão significante como de Nigéria e outros países. E não continua a ter uma taxa de letalidade a nível de sub-região de 1,5%. Na Guiné-Bissau, foi verificado só um novo caso durante a última semana, que está fazendo um total de 6.131 casos confirmados, notificados até o momento desde o início da pandemia. Também que é registrado nenhum óbito na última semana, não continua, tem 141 óbitos acumulados desde o início da pandemia. Em termos de recuperados, houve mais 64 recuperados e está fazendo um total de 5.460 casos recuperados desde o início da pandemia. Casos ativos não continuam, incluído mais um que é casos ativos da última semana, e tem cerca de 524 casos ativos. E bom para recordar que não tem dificuldade na confirmar casos que está recuperado, que está dado baixa no caso ativo, tendo em conta de que o processo de rastreio e de seguimento está muito deficitário nas últimas semanas. Taxa de letalidade a nível nacional continua com 12% e taxa de positividade semanal e baixa para 0,1%.
1%. Esse gráfico aqui está indica a oscilação e evolução do número de casos desde a epidemia. E o gráfico ainda aqui está ficando notório três momentos importantes. De picos de maior eficácia e três momentos de vagas que na pandemia aconteceu até o momento. Essa evolução, um gráfico de evolução semanal do taxa de positividade, depois não aconteceu um pico importante, que foi pico de terceira vaga de taxa de positividade, esteve a volta de 14% a 15%, no momento a taxa de positividade de 0,1%. Essa de novos casos registrados, e o único caso foi na região de Oio. Portanto, deve testar duas amostras e um teste positivo. Em termos de testes, na última semana, em realidade, 1.170 testes realizados, grande parte, 1.146, foi no setor autónomo de missão, ouvindo na Bejaguas, 12 na Bafatá e 12 no Oio, que é resultado positivo. Em termos recuperados, 64, no total 64, 31 deles foi na Bissau, 12 no Oio, 14 na Bejaguas e 1 na Bafatá, Cacheu e Gabon. Como eu falei anteriormente, não houve nenhum óbito e nenhuma hospitalização na última semana. Essa é a habitual distribuição de casos e óbitos por cidade e sexo, daqui continua a ter o mesmo padrão, que faixa etária com maior número de casos infectados positivos e faixa etária dos 25 a 34 anos de idade e sexo e masculino continua a ser sexo com maior número de casos positivos. Já é óbito, também continua o mesmo padrão de maior número de óbitos registrado na sexo na idade maior de 64 anos de idade e também sexo masculino continua a ser sexo com maior daquele estado maior número de óbitos. Mas é bom sempre ter presente uma na faixa etária mais jovem, de 35 a 44 anos de idade, e uma faixa etária no que tem registrado tanto número de novos casos, como óbitos de forma importante, a não menosprezar. Esse gráfico de tendência semanal da amostra destes dados, portanto, a oscilação de diferentes semanas e número de testes, que é a realidade, tendo o momento. E vão para sempre uma continuidade verificada com uma maior número de casos, testes que estão realizados no seio dos viajantes, em detrimento de unidades sanitárias, tendo em conta as razões óbvias e de paralisação no setor de saúde. E vão para referir também esse gráfico que dá uma oscilação do número de testes que têm sido realizados nos diferentes meses do ano. No total, em termos de positividade, como fazer referência, é se nascer de viajantes a relação com o número de casos positivos para motivos de viagem, é nascer de viajantes e proveniente de unidades sanitárias, portanto, positivo. Esse é um gráfico, é um quadro em geral, te dando um panorama de distribuição do número de casos para a região sanitária, assim como de casos recuperados, ativos e óbitos que dele tem verificado na nível da região sanitária. Em termos de atividades, e bom fazer referência que ainda de manhã e foi lançado a campanha nacional de vacinação contra a Covid, um ato que foi promovido pelo Ministro da Defesa, na companhia do Ministro da Saúde, Secretário de Estado de Gestão Hospitalar, ainda de representantes do OMS, e do ICEF, uma campanha nacional, toda a extensão do território nacional, que
de duração da DNIT e mais um carrinho, uma campanha que é dentro de vários que não querem ser realizados até o final do ano, para poder atingir o objetivo de pelo menos 50% da população alvo ser vacinada completamente. Muito obrigado por essa informação que nos deu para compartilhar com os senhores e senhoras jornalistas. Muito obrigado. E nós estamos à disposição. Jacinto, na segunda CIA, Gunga TV. Doutor, que acto começaria a dar conta, voltando para a suma, fator principal de gira de caso nesse pandemia atrás? Sim, o caso está a diminuir, também o número de casos de testagem está a diminuir. Não está pronta com uma descida significante, mas fica seguro, fica está dando, fica seguro no sentido de que está deixando a vontade de cabeça com a nossa, e mesmo o número de casos verdadeiros, que está na, de novos casos que estão a diminuir. Porque isso não tem ficado uma paralisação no setor e ainda que testes na realidade menos, rastreio no segmento no tecido menos, aquilo é que está dando muita. Está deixando à vontade, mas sim está deixando preocupado, apreensivo e para pensar na turma para não poder revertir a situação, para não poder conhecer real estatuto da epidemiológica, de serológica e não comunidade. Por via de aquilo que nós estamos a trabalhar para a realização do inquérito serológico nacional, para poder dar uma ideia do estado serológico da população. Para além do número de positivos que estão a diminuir, mas não isto com si próprio da comunidade, que é o estatuto da nova população, para de lá não poder traçar, ter com si melhor, que é a tendência a virar da pandemia. Mais questões? Ok, muito obrigado. Estamos juntos. Boa tarde, muito boa tarde a todos. Boa tarde, que levanta a moção em direto na alta comissão do Covid-19, onde foi atualizado o último caso do país. Muito obrigado. Tchau. Thank you.